Uniforme Índia Lima e Uniforme na escuta do Informação Recife. Papai Uniforme Índia Lima e Uniforme, Informação Recife, informa o tráfego do Azul 2848, ele é de Recife para Mossoró. O mesmo está estimando pouso ao Zuno 730 também. Papai Uniforme de Alemanha Uniforme, informação Recife Ciente, afastado 27 milhas de Mossoró, vai coordenar com a rádio. Frequência já informada. Ok, 27 milhas de Mossoró, vai coordenar com a rádio Mossoró em Alemanha Uniforme. Pessoal, tem um tráfego, um azul vindo de Recife, tá estimando pouso igual o nosso, 1730. Talvez, dependendo, a gente faz umas esperas lá, umas esferas, 12360, deixa ele pousar e a gente pousa logo depois. Informação Recife, serviço de informação de voo e alerta. Confirme o nível de voo final, o estimado para ingresso na terminal Fortaleza e o pouso. Papai Uniforme Delta Foxtrot Delta, informação Recife Ciente. Copiou nível de voo final 065, está correto e é critério para sua rota, informa que não há tráfego do conhecimento do FIC para reportar. Estimando terminal Fortaleza 1830 e o pouso 1850. Vai reportar para ingresso na terminal, caso fale comunicação, vai chamar o controle de Fortaleza, frequência 1330. Tango Oscar Juliette, informação Recife, serviço de informação de voo e alerta, confirme procedência, destino e o nível de voo final. Papa Tango Oscar Juliette, informação Recife Ciente. Vai acionar o código transponder 5572, 5572 no código transponder. Nível de voo 090 está correto e a critério para a sua rota. Voo VFR cancelado aos 1659. Estimando o ingresso na terminal Salvador aos 1900 e o pouso aos 1920. Vai reportar no través da localidade Sierra November Índia Bravo, na frequência 123.625. Após, irá reportar para ingresso na terminal Salvador. Caso fale comunicação, vai chamar o controle Salvador, frequência 119.8, alternado 120.8.
alguma informação em Recife? Papai Uniforme Delta, Foxtrot Delta. Confirme o nível de voo final que pretende, 1905? 1905 está correto e a critério para sua rota. Papai Terra, Charlie Romeo Alfa, informação Recife, prossiga. Aguarde. Charlie Romeo Alfa, chegada prevista Osuno da pista 1 Alfa, da pista 10, Osuno da pista 10. Papa Terra, Charlie Romeo Alfa, copiou a informação Recife? Azul conecta a fase 182, Recife Information. Fase 182, RCP Information, Roger. IFR Flight Cancel at 1703. 1703.